Você sai todo dia da cama bem cedinho com vontade de fazer algo de bom. No café da manhã basta o cheiro de pão pra sentir aquela boa vibração. Tem tanta coisa num dia pra gente fazer, tem tanta gente pra gente brincar, tem tanta história bacana pra gente inventar e bichos muito, muito loucos pra se ver. É Vila Sésamo, é Vila Sésamo, é Vila Sésamo, é Vila Sésamo. Oi, eu sou o Garibaldo. E eu sou a Bel. Que bom que você está aqui na Vila Sésamo. E esta é a minha máquina de sons. Vamos brincar de adivinha som? Ei, tente adivinhar qual é o som comigo, tá? Garibaldo, de onde vêm os sons de hoje? Os sons de hoje vêm do zoológico. Vamos lá, atenção, atenção. Eu toco e você adivinha que som é esse? Parece o som de uma fera com muita fome. Você consegue adivinhar? Uma fera com uma fome de leão. Ei, já sei, é um leão. Será que é? Vamos ver se é um leão, Bel. Muito bem, Bel, parabéns, você adivinhou. Você não me pega, Garibaldo. Ah, é? Então, vamos ouvir o segundo som de zoológico. Muito bem, Bel, prepare-se. Parece o som de um bicho rindo. Que engraçado. Deve ser um bicho brincalhão. E aí, você sabe que bicho brincalhão está fazendo esse som? Eu já sei. É um macaquinho. Vamos ver se você acertou, Bel. Vamos lá, muita atenção. Parabéns, Bel. Parabéns, você acertou novamente. Você adivinhou. Eba! Você não vai me pegar, não, Garibaldo. Ah, é, Bel? É? Ah, é? Então, vamos ver se você adivinha o terceiro e último som do zoológico. Atenção, prepare-se, Bel, prepare-se. Isso parece o som de uma cachoeira. Mas no zoológico não tem cachoeira. Garibaldo, toque de novo, por favor. Tocar de novo? É claro, Bel, claro que eu toco, Belzinha. Você consegue adivinhar que som é esse? Porque eu não consigo. Tempo esgotado, Bel. Que peninha. Ora, Bel, este som, minha querida amiga, é o som do esguicho da tomba de um elefante. Ai, Garibaldinho, isso ninguém adivinha, né? Eu peguei você, Bel, peguei você. Ah, é? É. Pois agora, quem vai te pegar sou eu! Som de Garibaldo fugindo de Bel. Lá vou eu! Vou pegar o Garibaldo, eu vou pegar o Eu sou o Guilherme, eu moro na Praia do Forte, aqui na Bahia. Eu tenho 5 anos. Aqui tem um lugar que cuida das tartarugas. É o Projeto Tamar. Hoje eu vou visitar as tartarugas. Tem vários tipos. A gente aprende a cuidar da natureza. Essa é a estrela do mar. Olha que linda! Nossa, como ela é grande! As tartaruga-mãe colocam os ovinhos na areia. Depois de 2 meses, nessas tartaruguinhas. Aí elas vão pro mar. São muitas tartaruguinhas. Vamos dia,
mundo tem que cuidar da natureza. É o nosso futuro. A tartaruguinha também. Vila Sésamo. Vamos, Leão. Pule por aqui nesse arco. Vamos lá, coragem. Pule. Bel? O que você está fazendo, Bel? Oi, Garibaldo. Eu estou ensinando o Leão a saltar esse arco. Vamos, Leão, vamos, você consegue. Vamos lá, coragem. Bel, esse leão aqui, Bel. Esse leão, você não vai conseguir ensinar nenhum truque, Bel. Claro que eu vou. Vamos lá, Leão. Vamos mostrar para o Garibaldo que você sabe saltar por esse arco aqui. Vai, pule. Bel, veja, você não vai conseguir porque é apenas uma palavra. Veja, Bel, uma palavra. Cuidado, Garibaldo, cuidado. Não chegue muito perto, Garibaldo. Por quê, Bel? Porque ele não conhece você direito. Ele pode estranhar e morder. Bel, esse leão não morde ninguém, Bel. Garibaldo, eu estou avisando. Bel, veja, este leão é apenas uma palavra. É a palavra leão. Preste atenção. Veja, a letra L, a letra E, a letra A e o tio e a letra O. A palavra leão. Não é nenhum bicho, Bel. Calma, Leão, calma. O Garibaldo não está duvidando de você, viu? Bel, eu acabei de lembrar uma coisa muito importante, Bel. Eu tenho que sair e eu já volto, tá bem, Bel? Ei! Oi, pessoal! Vamos contar com a Bel? E parece que a Bel está bem preparada, não está? Sim, estou, moço. Eu quero começar logo. Procurar, achar e contar. 2 bichos que vivem na terra e na água. Difícil, Bel? Fácil. Então, atenção, porque o relógio vai girar. Lá vou eu. Uma tartaruga. Ela vive na água e na terra também. Muito bem, Bel. Ai. Achei! O que é isso, Bel? Isso? Ué, é uma varinha de condão. Mas, Bel, seu desafio é encontrar 2 bichos que vivem na água e na terra também. Calma, moço. Eu não esqueci, não. É que eu achei a varinha de condão e nunca se sabe quando a gente vai precisar de uma, não é? Deixa a varinha aqui. E eu vou dar outro mergulho. Calma. Achei! Isso é um príncipe, Bel? É um príncipe. E ele não é encantador? É sim, mas não é um bicho que vive na terra e na água. Calma, moço. Mas o tempo está acabando, Bel. Acho que desta vez você não vai conseguir. Que pena. Moço, é só pegar a varinha de condão e bater assim. Trim! Um sapo vive na terra e na água. Que solução mágica, Bel! Meus parabéns! Não foi nada, moço. Agora só falta contar. 1, 2. 2 bichos que vivem na água e na terra. Muito bem! A Bel procurou, contou e acertou! E como prêmio, a Bel vai ganhar 2 beijocas! 2 beijocas! Quem é amarelo, quem é bicudo e engraçado e quem balança, mas vai dar conta do recado. Quem se enrola, mas nunca mola gente com reclamação. Quem é que pode ser quem é penudo? Melhor dizendo, ele é penado. Quem que dança, às vezes como um condenado. Quem se enrosca, não come mosca e nunca deixa alguém na mão.
Quem é que ajuda a Bel quando ela está perdida? Quem é que adivinha o segredo dessa vida? Quem é que deixa a gente meio comovida? Quem é demais? Quem é que sabe quando é hora da comida? Quem é que nunca mostra a porta da saída? Quem é que sempre inventa coisa divertida? Quem é da paz? Mas quem será? Me diz, mas quem será? Quem pode ser? Me diz quem é amarelo? Quem é bicudo e engraçado e quem balança? Mas vai dar conta do recado, Garibaldo, que agora e sempre mora no meu coração. Mora dentro do meu coração. Pinta e borda no meu coração. Eu vou adivinhar, adivinhar, adivinhar. Sabe o que eu vou adivinhar? Não? Tente adivinhar. Não conseguiu? Mas eu adivinhei! O Elmo vem vindo! Oba! Vila Sésamo. Oi! Bem-vindo ao mundo de Elmo! Oi, Elmo tá muito feliz em ver você e a Dorothy também está. Diga oi, Dorothy. Adivinha o que Elmo tá pensando hoje? Eu fiquei numa fria. Elmo tá pensando em... Opa! Ai, não! Ai, puxa! Isso, pinguins! Onde nós estamos? Onde nós estamos? No mundo de Elmo! Ah! Lá, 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 lá. Mundo de Elmo! São pinguins! Ai, me segurei. Ah, puxa, esses pinguins! Ah, veja, a Dorothy estava pensando em pinguins também. E a Dorothy tem uma pergunta. Como é que se finge ser um pinguim? Ah, boa pergunta, hein, Dorothy? Vamos perguntar ao Sr. Nunes. Ele sempre tem uma resposta. Rolou! Ah, belo passo de pinguim nem rola. Obrigado. Sr. Nunes? Ué, cadê o Sr. Nunes? Sr. Nunes? Cadê você, Sr. Nunes? Sr. Nunes! Sr. Nunes! Ah, você está aí, né? Isso, vai pra lá, vai. Oi, Sr. Nunes. A Dorothy tem uma pergunta, Sr. Nunes. Como você finge ser um pinguim? Então seja um pinguim, Sr. Nunes. Seja um pinguim. Não, isso não é um macaco, Sr. Nunes. Isso não é um pinguim. Ele já tá fazendo macaquitos. Senhor Nunes, imite um pinguim. Senhor Nunes, está imitando uma galinha. Isso não é um pinguim. É uma ave, mas não é um pinguim. Pense no pinguim. Por exemplo, como ele anda. Ele ginga quando anda. Ele é branco na frente e preto atrás. Parece que ele tá usando até um smoking. Um smoking. Aonde ele vai, Senhor Nunes? Ele está de smoking. E pé de pato. Puxa, ele conseguiu. Isso é ser um pinguim. Imitou muito bem. Agora sim. Olha, mais pinguins.
gente quer perguntar para outras pessoas. Como você finge ser um pinguim? É assim que eu finjo que sou um pinguim, Dorothy. Eu abro um pouco os braços e vou dando pequenos passos de um lado para o outro. Oi, Dorothy. Podemos fingir que somos 3 pinguins. Os pinguins são ótimos nadadores. Obrigado, pessoal, e obrigado, Dorothy. Agora, Elmo vai perguntar a um bebê. E é assim que Elmo finge ser um pinguim, ó. Olá, Pepe. Olá, Pepe. Como você finge ser um pinguinzinho, hein? Vamos lá. Obrigado, Pepe. Dá beijinho, beijinho. E agora, Elmo tem uma pergunta pra você. É, pra você. Quantos pinguins estão deslizando no gelo? Vamos contar pra saber? Pinguins! Estão aí. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pinguins. Opa! E um leão marinho. E ele fez um strike, né? Você contou muito bem, hein? Os pinguins deslizando no gelo. Isso fez Elmo pensar como eles se aquecem. Vamos descobrir, vamos! Gaveta! Como os pinguins se aquecem? Todo mundo é um pinguim hoje! Os pinguins usam o macacão por baixo para se aquecerem? Não! Que bobeira! Eles usam um casaco? Não! Eles nadam, não podem nadar de casaco. Eles usam alguma coisa? Não! Eles têm penas. As penas aquecem eles mesmo quando nadam. Os pinguins usam cachecol? Não! Só se for o primo do Garibaldo. Este é Bluba. Bluba. Minha avó tricotou pra ele um belo cachecol amarelo porque ele vive no polo. Oi, pessoal! No Polo Sul. Alguém tem um peixinho aí? Obrigado, Gaveta. Um amigo do Elmo, Miguel, adora pinguins. Então o pai dele levou ele ao zoológico pra ver pinguins de verdade. E ele contou tudinho pro Elmo. Meu pai trabalha no aquário do Mundo Marinho de Atlantis. Ele cuida dos pinguins lá. E às vezes eu vou junto para ajudar. Eles vivem num lugar especial. Eles têm uma grande piscina para nadar e buracos para fazer seus ninhos. Os pinguins são aves e colocam ovos como as outras aves. Eles têm uma área de praia para caminhar. E tem um túnel legal que passa embaixo da praia e possui uma saída com uma redoma de vidro para as pessoas poderem entrar e ver os pinguins bem de pertinho. Os pinguins andam de pé como as pessoas. Eles dão passos curtos. Isso se chama gingado. Eles até dormem de pé. Eles se limpam com um bico. Eles sempre fazem isso. Nós lavamos a área de praia para mantê-la limpa. E os alimentamos com peixe. Eles vêm correndo quando sabem que é hora do almoço. Eles adoram peixe. Eles engolem o peixe inteiro. Muito legal. Mas temos que ter cuidado, porque eles têm bicos afiados. E depois do almoço, eles gostam de nadar. E como nadam? Eles gostam de fazer coisas juntos. Eles são incríveis.
Elmo gosta de pinguins também. Elmo quer saber ainda mais sobre eles. Você também? Como podemos descobrir ainda mais? É a TV! Nós podemos ver o canal Pinguim, né? Pode ligar a TV. É o canal Pinguim, com pinguins o tempo inteiro. Este foi Deslizando numa Fria. E a seguir, Bubbles Martin com o desfile de pinguins. Existem 17 espécies de pinguins e todos eles vivem no Polo Sul, mas todos são lindos. Então vamos ver alguns no desfile de pinguins. Aí vem os pinguins, eles são de arrasar. Olha o gingado, não dá pra explicar. Este é Apu. Ele é um pinguim de macarone do Oceano Índico. Namastê, Apu. Um pinguim de penacho, Mick. Ele vive pertinho do Polo Sul. Arrepia, amigo! E este é o menor pinguim. Com vocês, o pinguim azul. É o Tinkerbell da Austrália. Olá! Por último, o pinguim de Galápagos que vive no lugar mais quente do mundo, o Equador. Olá, Jennifer! Quando você é quente, E quando eles pulam na água, é fácil saber. São tudo que um pinguim, tudo que um pinguim, tudo que um pinguim deve ser. Não há nada mais quente do que show de inverno. E não perca a barrigada de bico molhado e Bom Dia Antártica. Obrigada, TV. Puxa, como podemos descobrir mais sobre pinguins? Olá. Ora, por que você não pergunta a um pinguim imperador? Somos os maiores de todos os pinguins. Você pode me chamar de César. Puxa, um pinguim imperador. Já que perguntou, vou lhe dizer sobre minha pessoa. Este é meu bico imperial. Bico de César! E eu uso para comer peixes. Tampe os ouvidos, Dorothy. E fazer... César vai! E esses são os meus lindos pés palmados. Pés de César! E essas são as minhas fabulosas nadadeiras. E eu uso para nadar. Nós, pinguins, passamos a maior parte da vida nadando. Vejam. Dorothy tá imaginando o Elmo como um pinguim indo nadar. Você deu um show e tanto como o pinguim, amigo. Show e tanto! Eu adoro pinguim. E a Dorothy também. E é por isso que a Dorothy quer que a gente cante a canção do pinguim. Ah, nossa canção! Então, vamos lá. Vamos cantar com o Elmo. Pinguim, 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 pinguim. Todo mundo cantando. Pinguim, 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 Vila Sésamo. Bel, você não sabe o que vai ter daqui a pouco na Vila Sésamo. O que, Beribaldo? Hoje alguém vem brincar. Hoje alguém vem brincar, eu sei. Brinque comigo. Daqui a pouco, Bel. Hoje alguém vem brincar e cantar, eu sei.
Olé! Espanha! Índia! China! Nossa! Eu já sei muitas coisas legais sobre diferentes países. Sabe como? Não? Viajando com Groover! Viva Sésamo! Lá, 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 lá. Oi, pessoal! Vocês sabem o que eu estou tocando? Se chama güiro. Eu vim tocando desde Porto Rico. Mas nem sempre ele foi um instrumento musical. Não. No começo ele era só um fruto. Um fruto chamado marimbo, sério. Essa é a história dele. Essa é minha amiga Coral. O professor de güiro dela, Aníbal, a levou para colher um marimbo. Olha um marimbozinho novo ali. Não é lindo? E ali tem um marimbo grandão. Aníbal vai transformá-lo em um instrumento musical. Que marimbo de sorte, hein? Bien, amiguitos, vamos a ver cómo es que se le saca la cáscara. Un cuidadito, así. Continuamos. Primeiro, Aníbal descasca o marimbo e o coloca ao sol para secar. Aquele ali já está seco. Viram como ele é bem marronzinho? Ele faz buracos nele e tira as sementes. Depois faz umas ranhuras nele. E pronto! Já é um instrumento musical! Um güiro! Você foi longe na vida, hein, marimbozinho? Agora a Coral está tentando tocar o güiro. A Coral não toca bem um güiro? Muito bem, Coral! Imaginem só! Um instrumento musical que é também um fruto. Isso é que é multitarefa. E agora, eu, o seu felpudo e musical amigo Groover, vou tentar tocar mais um frutinho. Esta melancia. Que engraçado. Não tô ouvindo nada de vocês. Vai ver que é um instrumento de sopro. Eu vou tentar soprar nele. Não, eu acho que não é um instrumento de sopro. Eu já sei! De repente eu tenho que segurá-lo para poder tocar. Como o güiro. É o fim da minha carreira de música experimental.
Vila Sésamo. Você está aí. Eu estou tão na dúvida do que brincar, sabe? Eu não sei se eu ando de skate ou de patinete, se eu jogo futebol ou basquete. Na dúvida, eu acho melhor a gente brincar de tudo, não é? Então, muito bem, brinque comigo. Vila Sésamo. Olá! Pronto para brincar? Delícia. Oi, come! Oi, Enio. Olá, amigo. O que está fazendo? Nós vamos brincar de Enio mandou. Você quer brincar conosco? Adoraria, mas Min está prestes a comer delicioso biscoito. Dá licença. É o seguinte, por que você não brinca primeiro e come o biscoito depois, hein? E lembre-se, é só fazer o que o Enio mandar. Enio mandou abrir a boca. E bem grandão. Enio mandou fechar a boca. Muito bem. Isso foi muito engraçado. Não foi, Come? Foi. Comédia muito boa. Me dá biscoito. Acho que deveríamos repeti-la. Não, assim Vamos não dá. lá. Enio mandou todo mundo abrir a boca bem grandão. Enio mandou fechar a boca. Sinceramente, se uma brincadeira é divertida, não vejo o menor problema em repeti-la várias e várias vezes. Não é verdade, Come? Não vejo uma razão pra isso estar errado. Então, Enio mandou todo mundo abrir a boca. Abram a boca! E fechem agora! É isso! Enio, Min não quer fazer de novo. Min quer pegar biscoito. Enio, por favor, Enio, me dá biscoito, por Sinceramente, favor. Come, tudo bem, sabe por quê? Por quê? Porque você não precisa brincar de novo. Eu já ia encerrar a brincadeira. Toma aqui. A brincadeira? Então feliz, tá? Enio, agora Min vai mostrar abrir e fechar no estilo come. Como é que é assim, ó. Legal. Abre e fecha, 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 abre e fecha. Eita! Enio, essa brincadeira é gostosa. O final é a melhor parte. Gostei! Olá! Oi, Elmo e eu vamos demonstrar o que é para frente e para trás, certo, Elmo? Tele tá certo. Certo. Mas Elmo quer demonstrar pra trás primeiro. Pode ser, Tele? Por mim, tudo bem, Elmo. Que bom. Vamos demonstrar para trás. Vamos ficar na posição para trás. Tá bem. Certo? Vamos lá. Elmo tá pronto. Tele tá pronto. Eu estou sempre pronto, Elmo. Tudo bem. Isso é pra trás. O que houve? Eu não sei, Elmo. Bom, eu acho melhor tentarmos demonstrar pra frente em vez de para trás. Tá bem, Elmo gosta de pra frente também. Mas tá bem. É posição para frente, certo? Pra frente. Também. Nós não podemos demonstrar pra frente, Elmo. Nem pra frente, nem pra trás. Mas Elmo quer demonstrar pra frente e também pra trás. Eu também, Elmo. Mas como? Elmo tem uma ideia. Elmo vai demonstrar pra frente e Tele vai demonstrar pra trás. Você acha que vai dar certo? Vamos tentar, ué. Tá bem. Ok. Então, vamos lá. Você primeiro. Certo. Pra trás. Pra frente. Troco! Pra trás! Para frente! Trocou! Pra trás! Pra frente! Troco! Pra trás! Pra frente! Trocou! Pra trás! Pra frente! Pelo, sou coberta de pelo, do nariz ao dedão, azul e do coração. Quando faz um carinho, me derreto todinho. Eu sou bem peludinho. Pelo, esse pelo me aquece. Quando o frio acontece, ter pelo é tão bom. O pelo é lindo, tem sua função. Elmo vai amá-lo de coração. Pelo, inesquecível pelo. Você pode achar o pelo terrível, mas eu não quero trocar. Meu pelo é tão lindo, mas ele faz coçar.
pode até achar o pelo horrível. Eu digo não, senhor. Pra mim o pelo é adorável. Ele é um amor. Ele vai crescendo. Pelo. Ela é coberta de pelo. 2, 3, 4. Do nariz ao dedão. 2, 3, 4. Chega pelo do coração. Pelo. 1, 2, 3, pula. Quando faz o carinho, se derrete todinho. Olha, eu estou dançando. Pelo, Bíblia. Esse pelo me aquece. Quando o frio acontece, ter pelo é tão bom, bom, bom. O pelo é lindo, ele tem sua função. Vamos amá-lo de coração. Pelo, inesquecível pelo. O pelo é lindo, ele tem sua função. Nós vamos amá-lo de coração. Pelo, inesquecível pelo do coração. Que jogo de computador nós vamos jogar? Passas de canela, meu favorito. Eu vou esculpir uma forma na minha veia com a colher e vocês adivinharão qual é. Vamos lá. Assim. Isto parece a letra V, mas ainda tem mais. Vamos retirar mais um pouquinho aqui e aqui. Esta parte está parecendo colinas de aveia. E o que isto parece para vocês? Vou só fazer isto e isto. Está quase pronto. E isto aqui. Pronto. Vocês sabem o que é? É uma lagarta. Com licença, garçom. Tem uma lagarta aqui na minha veia. E agora, para a rodada extra do fundo da tigela. Tem uma imagem surpresa escondida embaixo da minha veia. Eu vou retirar a lagarta da veia. E vocês dirão que imagem que é. Vamos lá. Uma colherada. Difícil de dizer. 2 colheradas. Bem, ainda não dá para dizer nada. 3 colheradas. É colorido. Mais uma colherada. Pronto! É uma borboleta. Garçom, agora tem uma borboleta na minha veia. Tchau, borboleta. Que jogo legal! Oi, Elmo. Oi, Zoe. Oi. Por que você tá rindo? Elmo tá rindo porque Elmo acabou de aprender um jogo muito legal, Zoe. Se chama o Jogo dos Opostos. O quê? Opostos. Tá. Opostos. Se 2 coisas são opostas, quer dizer que elas são muito, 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 muito diferentes. Por exemplo, o quente é o oposto do frio. Já sei. Tá, eu acho que eu entendi. Bom. Não, eu não entendi nada. Assim, coisas que são muito diferentes. O oposto de grande é... Pequeno. Grande, pequeno. Pequeno. Isso, Zoe. Mas peraí, Elmo. E o jogo? Elmo esqueceu, desculpa. Pois esqueceu. O jogo é assim. Uma pessoa faz uma coisa e então a outra pessoa faz o oposto dela. Tá. Tchau. Tá bom. Entendi. Peraí. Eu quero brincar. Tá certo. É que Elmo tá com pressa de chegar em casa, mas pode brincar um minutinho. Tá bom. Então vamos lá, vamos lá. Assim, ó. Assim. Vamos brincar. Vamos lá, Zoe. Tá, já entendi. O Elmo está olhando pra cima. Então eu vou olhar para baixo. Não é isso? Opostos! Elmo tem outra. Tá, vamos lá, Zoe. Agora, Elmo tá olhando pra este lado. Então eu vou olhar para o outro lado. Opostos! Tem mais uma, peraí. Tá bom. Vamos ver. Tá. Essa é muito boa. É a seguinte, ó. Assim, ó. Peraí. La, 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 la,
O Elmo está cantando bem alto. Então a Zoe vai cantar bem baixinho. Lá, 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 lá. Apostos! Boa, boa, boa. Ai, Elmo, peraí. Eu sei uma. Eu sei. Tá bem, pode fazer. É assim, olha. Faz. Vocês estão vendo? Estão vendo? A Zoe tá fazendo o quê? Tá fingindo que tá dormindo. Então, Elmo vai... Isso mesmo. Elmo vai ficar bem acordado. Assim, ó. Apostos! Vai, Elmo, é sua vez de novo. Eu adorei esse jogo. Não, deixa pra depois, Zoe. Aqui, Elmo, agora vai ter que parar de brincar. Tchauzinho. Olha só! Apostos! Bom, eu vou continuar brincando sozinha. Ai, deixa eu ver. Tá. Eu estou chorando. Agora eu estou rindo. Apostos! Brinquem comigo, brinquem comigo! Siga! Pare! Siga! Brinquem comigo, brinquem comigo! Pare! Siga! Pare! Siga! Brinquem comigo, brinquem comigo! Garçom! Já estou indo! Garçom! Eu sou o garçom que atenderá, senhor. Eu quero 2 ovos pochês na torrada, por favor. Sim, senhor. Enquanto isso, admire nossa decoração. Ô, Fonseca, 2 na jangada. Olhe, eu já tive vários problemas neste restaurante, mas não dá para imaginar o que pode sair errado com 2 ovos pochês na torrada. Obrigado, Fonseca. Tá na hora de arrumar um avental novo, hein? Com essa sujeira toda aí, tá bem? Aqui, senhor. Prontinho, parece... Não. Gostoso. Momento. O que é isso? Ué, o seu pedido, senhor. Eu pedi ovos pochês na torrada. Sim, senhora. Será que eu posso me sentar um pouquinho? Olha, nós não temos ovos aí. Eu trouxe milho pochê no lugar. Milho pochê? Lógico, senhor. Afinal de contas, milho e ovos são praticamente a mesma coisa. Eu não sabia disso. Quer que eu explique? Não. Colabore, senhor. Eu vou explicar. Se prepare, Afonseca, explicação 34 do dia. Dá licença. Ponte baixa. Bom, senhor, como já deve saber, milho é um vegetal positivo e milhos crescem em pés, como este. Este é um pé de milho. Concorda? Já volto, senhor. Eu só queria 2 ovos pochês na torrada. Muito bem. Como o senhor deve ou não saber, senhor, quando o milho amadurece, eles arrancam os grãos e o transformam em ração de galinha. Alcançou? Espere um pouco agora. O que acontece depois, senhor, é que a ração de galinha é dada para lindas galinhas como esta. Prontinho, né? Lindas galinhas que podem pôr lindos ovos como este aqui. É fim de papo. Começamos com o milho, que virou ração de galinha, que as galinhas comem para ficar grandes e fortes, para que possam pôr lindos ovinhos como este. Viu, senhor, do milho aos ovos. E foi por isso que, quando faltou o ovo, eu lhe trouxe o milho. Bom proveito. Garçom!
Sim, senhor. Deseja mais alguma coisa? Sim, tem mais uma coisa que eu desejo. Que você tire todas essas coisas daqui e você pode pegar o ovo, fazê-lo pochê e me trazer com uma torrada. Não, Lagarto, senhor, não posso fazer isso. Por que não? Porque estamos sem torrada. Eu trouxe a última e a galinha acabou de comer. Senhor? Senhor? Quando estamos brincando com, você diz Vila Seta brincando com. Brincando com. Brincando com. Ah, eu sei de uma. Quando eu disser waba-waba, vocês dizem waba-waba. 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 Bem, já coloquei todas as setas. O Beto vai ficar surpreso. Ô, Beto! Beto! Enio? Vem aqui, Beto. Ô, Enio, eu estou lendo. O que você quer? Olhe só, Beto. O quê? Olhe. Enio! Você colocou setas em todas as paredes do apartamento? Isso mesmo, Beto. Mas por que você fez isso? Por causa do jogo, Beto. Que jogo? O jogo do Siga a Seta. Siga a Seta? Já ouviu falar no jogo? Não, eu não ouvi falar do jogo. Não ouviu? Ah, é um jogo maravilhoso, Beto. Não me interessa. Tire essas setas da parede. Nós vamos retirá-las depois que você jogar o jogo. Eu não quero jogar nada. Bom, eu vou lhe ensinar. Eu não quero aprender. Bem aqui. Esta é a primeira seta. Agora você segue esta seta e vai desta seta para a próxima seta e vai seguindo até chegar à última seta, Beto. E o que acontece? Aí terá uma surpresa. Que tipo de surpresa? Você vai ver alguém de quem você gosta. Um pombo? Não posso lhe contar, Beto. Se eu lhe contasse, não seria surpresa. Um pombo, eu aposto que é um pombo. Eu não disse nada, Beto. Alguém que você gosta muito. É alguém de que eu gosto? Eu sigo as setas até encontrar alguém de que eu gosto. Isso mesmo, comece por aqui. Mas depois que fizermos isso, vamos retirar todas as setas. Claro, Beto. Tá bem. Você disse que pode ser um pombo. Eu ouvi você. Pode ser um pombo, não é? Pode ser um pombo. Está bem. Esta seta aponta para cá. Esta seta aponta para baixo. E esta seta aponta para cá. Enio, você não está me pregando uma peça. Beto, eu pregaria uma peça em você? Eu não estou com humor para peças, Enio. Bom, esta seta ali aponta para cá. Esta outra vai subindo. Isso mesmo? Esta aponta para baixo. Essa outra... Isso é empolgante, Enio. Claro, Beto. E é melhor que lava-meias. É muito legal, Beto. Esta seta aponta para ali. Esta aponta para cima. Esta um pouco para baixo. E esta seta aponta para cá. Caramba, falta pouco. Tenho certeza. E esta seta aponta para cá. E aí, Beto, esta é a última seta. Aponta para... Oi, espera um minuto. Esta seta aponta para cá. Tem razão, hein? É alguém de que eu gosto. Eu lhe disse que era, Beto. Oi. Estava me vendo jogar o jogo das setas, não é mesmo? Gostei disso, Enio. Lógico. Algum pombo aí? Seguinte, Beto, agora eu vou retirar as setas. Não. Eu vou jogar de novo, está bem? Vamos lá. Esta seta aponta para cá. Esta para lá. Esta aqui vai para cima. Olá, amiguinhos, aí de baixo. Sou eu, o Groover. Hoje nós vamos nos mover em duas direções diferentes. Para cima. Para baixo. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Para cima, Desculpe, é que eu me empolguei. Mas isto é muito legal. Você consegue espichar as costas, o pescoço e a cabeça tão alto quanto eu. Todo mundo tentando. Para cima. E agora, você consegue descer assim. Curve-se formando uma pequena bola. Tentou? Para baixo. E agora, estamos prontos para dançar a canção do pra cima e para baixo. Solta, Lincoln! Ih, rapaz. Alguém tem um pé de cabra dando sopa? É o seguinte, filho. Quando eu era um monstrinho, aprendi uma canção que me ajudou a diferenciar pra cima e pra baixo. Oba, você me ensina, papai. É, claro. Obrigado. Espeje sua cabecinha para cima. Atenção, tá na hora de começar. Espichando. Encolhe o seu corpo peludo para baixo.
para baixo. Todo mundo para baixo. E pra cima e pra baixo. Para cima e para baixo, para cima e para baixo, para cima. E até a sua barriguinha pode tocar. Isto é pra cima. Todo mundo pra cima. Isto é pra baixo. Para baixo. Pra baixo. Acho que entendi, papai. Que bom. Preste atenção porque vamos fazer uma coisa um pouco diferente. Em vez de cima e pra baixo, vamos fazer pra baixo e pra cima. Tá bem, pra baixo, pra Encolhe cima. o corpo peludinho até embaixo. Para baixo. Todo mundo pra baixo. Espiche. Espero que esteja se encolhendo. Para cima. Para Seguinte, cima. pra cima. Pra cima. Lá pra cima. Pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima, Pra baixo, pra sem cima. parar. E até a sua barriguinha pode tocar. Opa, lá vamos nós de novo. Isto é para baixo. Para baixo. Isto é pra cima. Cima. Isso, prepare-se pro grande final. Pra baixo, pra cima. Agora pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra baixo, pra cima, para baixo, pra cima, para cima, para baixo, para cima, para baixo, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para cima. E para baixo, sem voo. Para cima, para baixo, para cima, para baixo, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Oi, Sofia, para baixo, para cima, para baixo. Eu tô dançando a canção do para cima e para baixo. Para baixo, para cima, para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Acabou? Eu já sabia. Ô, Kruger, você acabou de me dar uma grande ideia. Qual foi? Podemos dar tchau indo pra cima e pra baixo. Mas que ideia revolucionária, Enio. Eu adorei mesmo. Como faremos? Bem, você diz tchau se espichando assim, bem pra cima. Tchauzinho. Tchau, tchau. Tchauzinho. Tchauzinho. E agora nós dizemos tchau nos encolhendo assim. Tchauzinho. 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 Então, estão prontos? Vamos lá. Tchauzinho. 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 Vila Sésamo. Bel, veja, eu ganhei um livro tão legal. Puxa, eu quero ver, Garibaldo, você me mostra? Claro que mostro, então vamos, Bel, vamos. Vamos. Eu leio pra você. Oba. Tchau. Tchau.